Vitória vem se consolidando como soberano da Série B. Ontem o time, apesar de jogar com um atleta a menos durante boa parte da partida, segurou o Atlético Goianense fora de casa e abriu vantagem na liderança da competição. Em uma das segundonas mais acirradas de todos os tempos, o Vitória segue soberano, encaminhado ao acesso e colecionando números expressivos. Além de líder isolado do campeonato com 48 pontos, o Colossal é o time que mais venceu, 15, e o de melhor ataque. Até aqui foram 36 gols marcados. A torcida rubro-negra não pode reclamar da 25ª rodada. O ponto conquistado diante do Atlético Goianiense fora de casa, aliado a tropeços dos adversários, levou o time a ampliar a distância de 3 pontos para o vice-líder Sport e 6 para o quinto colocado, Novo Horizontino. Sexta no Barradão, onde o time venceu as últimas 6 partidas, é a oportunidade de aumentar ainda mais a diferença para os adversários na luta pelas primeiras posições. O Vitória também é o time que mais rodadas ficou na liderança da competição. O torcedor rubro-negro se acostumou a dizer: segue o líder.